Capítulo 920 – Entrando no Palácio Imperial. Tradução, Lorde Atrocitius. Revisão, Lachuel. Irmão mais novo, nono príncipe, parabéns pelo recrutamento de um especialista. Disse o oitavo príncipe. Ele e Luzun se sentiram enojados e desamparados quando enfrentaram Zhao Feng. O mistério de Zhao Feng e seus modos problemáticos estavam profundamente impressos em seus corações. No entanto, o nono príncipe que recrutou Zhao Feng não mudou muito a situação. Afinal, a força por trás do nono príncipe era muito fraca e ele não tinha muitos especialistas fortes. Sua força geral ainda era muito baixa. Segundo a experiência anterior, o príncipe herdeiro veio apenas dos príncipes classificados entre os cinco primeiros. Aqueles que foram classificados mais baixos quase não tiveram chance de ganhar. Eles foram ao túmulo imperial para encontrar fortuna e consolidar suas forças. Eles poderão receber uma alta posição de poder no futuro, e seria ainda melhor se eles pudessem se juntar ao grande salão imperial. No entanto, ainda havia algum tempo até a batalha pelo príncipe herdeiro, então ninguém sabia o que iria acontecer. Eles cumprimentaram o nono príncipe e logo foram embora. Não havia nada a dizer entre Zhao Feng e Luzun. Luzun. O oitavo príncipe podia sentir que Luzun estava agindo de forma estranha, e ele sabia o porquê. Quando eles conheceram Zhao Feng, ele nem era um verdadeiro rei. Eles não o colocaram em seus olhos, mas agora Zhao Feng havia se tornado uma existência de pico entre a geração mais jovem. Sua classificação nos gênios do Imperiais do Deio subiu para o sétimo lugar. Não era uma sensação boa ver uma formiga fraca se tornar mais forte passo a passo e superá-las. Oitavo príncipe, eu estou bem. Zhao Feng definitivamente não será o meu par quando meu pequeno mundo de elemento duplo for formado. Os olhos de Luzun repentinamente liberaram uma luz brilhante quando a intenção da batalha ardiu em seu coração. Ele era agora um imperador do reino vazio espiritual. A principal diferença entre reis e imperadores era a compreensão do céu e da terra e o poder do seu pequeno mundo. Se Luzun fosse capaz de formar completamente seu pequeno mundo de duplo elemento, ele não teria medo nem dos antigos imperadores de pico. Isso é bom. Mesmo que nossa próxima conversa não corra bem, nossa força geral aumentará. Mesmo que ele não fosse o candidato favorito para se tornar o príncipe herdeiro, o oitavo príncipe daria tudo de si e não deixaria arrependimentos. As tumbas imperiais tinham muitos segredos. Nem sempre foi o mais forte que venceu. O palácio imperial do Grande Gan era extremamente magnífico e estava cheio de luz dourada. Era como se houvesse um dragão de escamas douradas ficando aqui. O Yuan-ti do céu e da terra dentro do palácio era várias vezes mais alto que o mundo exterior, e havia a proteção invisível da providência aqui. Os príncipes ficaram nas áreas do palácio com o mais denso Yuan-ti. Muitos membros da força imperial os receberam no caminho. Sua Alteza Nono Príncipe. O Nono Príncipe está de volta. Sua Alteza adquiriu muito desta vez. Enquanto cumprimentavam o Nono Príncipe, eles também inspecionavam Zhao Feng com curiosidade. Eles não precisaram perguntar, eles sabiam que essa pessoa recrutada pelo nono príncipe era extremamente jovem. Em que ele se especializou para que o nono príncipe o levasse aqui pessoalmente. No entanto, aqueles que não pensavam bem do nono príncipe não prestaram muita atenção a Zhao Feng. A maioria das pessoas que foram recrutadas por um príncipe eram lendas da geração mais velha. Havia algumas exceções, como Xayan Wuling, sob o quarto príncipe, mas Xayan Wuling era famoso em toda a dinastia do Lorde do Grande Gan. Quem sabia que tipo de lugar esse pirralho de cabelos dourados veio? Ele é jovem demais.
mesmo se ele é talentoso, é inexperiente, então não será de muita utilidade. É claro que apenas aqueles com força e inteligência sabem o que escolher. Um velho mordomo avançou rapidamente quando o nono príncipe voltou. Sua Alteza, há pouco tempo, o grão-mestre domador de bestas Lié Sang veio nos visitar. O mordomo tinha uma expressão alegre quando relatou enquanto também inspecionava Zhao Feng. Tudo bem, respondeu o nono príncipe antes de levar Zhao Feng para um salão lateral. O velho mordomo parou por um momento. O domador de bestas Lié Sang foi alguém em que o nono príncipe deu grande importância. Ele queria recrutar o homem, mas havia sido recusado. Agora que o domador de bestas Lié Sang veio visitá-lo, o nono príncipe estava agindo como se não se importasse. Definitivamente havia algo acontecendo. Sua Alteza, Lié Sang disse que, se você puder dar a ele 5 animais raros de nível Rei de Pico, ele concordará. O velho mordomo o seguiu e continuou. Se Lié Sang voltar novamente no futuro, basta recusá-lo imediatamente. Disse o nono príncipe levando Zhao Feng a um extravagante salão lateral. O velho mordomo ficou atordoado. Recusá-lo imediatamente. Poderia o nono príncipe já ter encontrado um domador de bestas? Não era aquele jovem de cabelos dourados, certo? Será que Sua Alteza já desistiu da batalha pelo príncipe herdeiro? O velho mordomo balançou a cabeça. Um jovem domador de bestas definitivamente não era páreo para o domador de bestas Lié Sang. Havia alguns príncipes entre os 10 que não estavam realmente interessados em se tornar o príncipe herdeiro. No entanto, esses príncipes ainda tinham a capacidade de levar as pessoas para as tumbas imperiais com eles, então muitas forças pagaram um preço muito alto para tentar conseguir um lugar e deixar os gênios de suas famílias ou facções entrarem em busca de fortuna. Do ponto de vista do velho mordomo, o nono príncipe pode ter vendido um lugar a alguma facção ou família. Nono príncipe, eu vou ficar aqui por enquanto então. Zhao Feng foi muito direto. O Yuan-ti do céu e da terra aqui era extremamente denso, e ele tinha a proteção da providência. Cultivar aqui seria muito mais fácil. Irmão Zhao, tenho algumas coisas a tratar. Você pode ficar aqui sem se preocupar. Se você precisar de alguma coisa, basta dizer ao mordomo Ti. O nono príncipe e mordomo Ti disseram algumas coisas antes dele partir com o velho Yi. Zhao Feng se dirigiu a um salão e entrou em reclusão. Seu cultivo ainda era muito baixo. Não havia limite de idade para os especialistas que entravam nas tumbas imperiais, o que significava que não era apenas uma troca entre os da geração mais jovem. Era também entre a geração mais nova e as elites da geração mais velha. Cada equipe tinha alguém responsável por um determinado aspecto. Como Zhao Feng estava usando o nono príncipe para se proteger, ele ajudaria o nono príncipe o máximo que pudesse. A cabeça da tribulação divina flutuava na dimensão do olho esquerdo acima da esfera dourada. Zhao Feng descobriu que, embora a névoa roxa tivesse desaparecido, ele poderia convocar o poder do relâmpago da tribulação divina, que desapareceria automaticamente e se fundiria em sua alma. A alma de Zhao Feng estava mais condensada do que outras. Uma alma forte significava uma mente forte e uma intenção da alma forte. Além disso, sua alma continha os símbolos do relâmpago da tribulação divina, que apareciam sempre que ele circulava o poder de sua alma. Portanto, qualquer um dos ataques da alma de Zhao Feng conteria o relâmpago da tribulação divina. Uma vez que seu corpo sagrado do relâmpago chegasse ao 6º nível, ele seria capaz de usar seu corpo da alma do relâmpago da tribulação divina para refinar seu corpo sagrado do relâmpago.
Nesse momento, a alma e o corpo físico de Zhao Feng conteriam a intenção do relâmpago da tribulação divina, que seria de grande ajuda quando ele enfrentasse a tribulação divina no futuro. Zhao Feng dividiu sua consciência em quatro partes. A primeira foi absorver o relâmpago da tribulação divina. A segunda cultivou o fogo do vento e relâmpago. A terceira compreendeu a estrutura das partículas dentro da esfera dourada, e a quarta refinou o corpo sagrado do relâmpago, usando o poder do fogo sangrento do relâmpago escarlate, que foi formado pela fusão da linhagem do sol demoníaco de sangue e do vento e relâmpago. Grama de escamas de fogo, erva de fogo. Zhao Feng pegou os recursos elementares do fogo que havia comprado no pavilhão santo das ervas e os usou. Se os outros vissem isso, eles o xingariam e tossiriam sangue. Esses recursos eram extremamente raros, e até os imperadores de pico os transformavam em pílulas espirituais primeiro, mas Zhao Feng apenas comeu tudo diretamente. Ainda não removi todo o veneno da colmeia do arco-íris de fogo, então usarei depois. A aura de fogo que irradiava do corpo de Zhao Feng instantaneamente subiu, e seu fogo do vento e relâmpago começou a ferver. Seu yuan ti do fogo do vento e relâmpago circulou rapidamente e absorveu a energia medicinal, enquanto a parte restante da energia foi absorvida pela linhagem sol demoníaco de sangue. Nesse dia, o fogo do vento e relâmpago dentro do núcleo de cristal de Zhao Feng aumentou rapidamente. Meu fogo do vento e relâmpago se consolidou nos estágios iniciais. Agal! Zhao Feng soltou um suspiro. Ele entendeu a maior parte da teoria por trás das partículas dentro da esfera dourada na dimensão do olho esquerdo. Afinal, Zhao Feng ainda não havia desintegrado muitos itens, então ainda não havia recebido nenhuma informação importante. Não há nada de valor para se desintegrar no pequeno mundo do mundo espacial enevoado, concluiu Zhao Feng. Se ele quisesse desintegrar flores, ele poderia simplesmente desintegrar flores reais do mundo exterior. Os olhos de Zhao Feng de repente se iluminaram. Havia uma arma de nível terra dentro do armazenamento do mundo espacial enevoado, e ele a pegou. Se eu desintegrar a arma do inimigo em batalha, hehehe. Zhao Feng circulou o poder do olho esquerdo, e um leve relâmpago de luz dourada disparou através da arma, mas a arma de nível terra não mudou nem mesmo depois de muito tempo. Criar qualquer arma requer uma dúzia ou até centenas de materiais, e eles são refinados juntos a alta temperatura. Os átomos mudaram de forma e se fundem. Zhao Feng parou a desintegração e fechou o olho esquerdo. Agora mesmo, seu olho esquerdo havia recebido muitas informações sobre a estrutura dos átomos elementares metálicos. No entanto, a maioria desses átomos mudou de forma. A resistência das armas foi decidida pela condensação dos átomos, e os inúmeros átomos deixaram a cabeça de Zhao Feng tonta. Como eu pensava, desintegrar uma arma não é realista. Zhao Feng teve que desistir por enquanto. Ao mesmo tempo, dentro de outro salão. Reportando-se ao 13º príncipe, essas são as pessoas que o nono príncipe levou para o palácio há um tempo. Um criado ajoelhou-se no chão e entregou um pedaço de papel branco. O 13º príncipe pegou o pedaço de papel branco, e a imagem de um homem bonito com cabelos dourados e olhos dourados entrou em sua mente quando sua intenção da alma o tocou. Isso. Esse não é Zhao Feng. O 13º príncipe imediatamente se levantou com uma expressão enfurecida. O quê? Shenyer, você disse que o nono príncipe levou Zhao Feng ao Palácio Imperial. Um homem poderoso sentado em uma cadeira se levantou com olhos mortais. Tio, é Zhao Feng, mas a cor dos olhos e dos cabelos mudou. O 13º príncipe estava completamente certo. Bando de lixo.
O homem poderoso tinha uma expressão enfurecida. Ele queria matar Zhao Feng, e seus subordinados haviam prometido a ele que Zhao Feng morreria, mas agora Zhao Feng havia entrado no Palácio Imperial e era provavelmente o subordinado do nono príncipe agora. Como ele agora fazia parte da força de um príncipe, eles não tinham permissão para tocá-lo.